Antes do jogo, música para os coreanos. Don't you cry tonight. Don't you ever cry, South Korea. E eles revidaram. Lucia, don't cry today, ok? Antes de ver suas seleções entrarem em campo, torcedores coreanos e russos pousaram para a foto. E rolaram a bola na mini arena instalada no centro aberto de mídia. Uma disputa acirrada, com belas jogadas. E direito até a torcida. Sem falar nos gols. Seis no total. Placar final, Rússia 4. Coreia 2. Como foi jogar no Brasil? Ele brinca e diz que o calor judiou bastante, mas que foi divertido. Afinal, eles foram os melhores. We have our passion and we try to do our best. Mesmo com a derrota, a equipe coreana também admite. Se divertiu bastante. It was really fun. I mean, everyone was playing aggressive. Did you like? We wanted to win, but isso aqui foi muito legal, né? A gente faz a nossa mini arena Pantanal. Fazer o primeiro confronto entre Coreia e Rússia em Cuiabá, antes deles se enfrentarem na verdadeira e belíssima Arena Pantanal que a gente tem aqui nessa cidade. Eu acho que foi divertido, foi uma festa. É exatamente isso que a gente está vendo no Brasil e especialmente em Cuiabá. Uma Copa do Mundo que está sendo um grande barato, uma festa. Assim, todo mundo está feliz com a Copa do Mundo, né?